Entra pra aqui. Entra assim. Entra pra aqui. Lá no fundo, lá onde passa o estradão, os antigos tinham um castelovo. Tinham lá um buraco fundo, e depois punham-lhe lá os cabritos e os anjos a berrar, e o lobo vinha, entrava lá para dentro e ficava lá. E lá o monte era onde ia levar os velhos também para morrer. Antigamente os filhos que levavam os pais aos montes, para morrer-se lá. Até que depois de uma vez, o velho que lhe disseram para o filho: olha, meu filho, deixa-me aqui, que foi aqui onde eu deixei teu avô. É depois que foi o filho que disse: pois você deixou aqui meu avô, mas eu você não o deixo. Já trouxe para a casa, desde então nunca mais foram levar os velhos ao monte. Vieram ao culto, aleluia, invocar o nome do Senhor, e hoje aquelas pessoas que tinham dias ou que tinham semanas de vida ou meses, hoje passaram-se anos, ainda continuam de pé, adorando e glorificando a Deus. Porquê?